para isto tudo numa só parte. Aqui foi onde eu comecei a tirar fotos, embora ali atrás também tivesse tirado duas, mas aqui tirei esta via. Isto é a autoestrada do Pinhal Interior, A13. Caldeira Torre, temos quase a chegar, cá estamos, está ali muito quentinho, muito bom, virar aqui à direita, aqui já é o caminho de terra batida. Olha que tronco, acabou-se. Para a terra batida e pedras. Dragulhos. Tem que ter mais cuidado com as calças de neve para capotear. Mais devagarinho.
que eu tenho utilizado ultimamente. Olha aqui, cheio de linhas, tanto calor. Tá bom. Olá pessoal, cá estou eu. Muito feliz. Mais uma caminhada aqui com um sol maravilhoso. Vamos só continuar. E depois de um dia deste, qualquer dia vou por ali. Bicla. Vai ser muito divertido. Foi para lá uma vez a pé. Jesus. Que loucos. Diga que é fixe. Diga que é fixe, ó pessoal. Não acho? Aquela coisa ali é um dia morto, você quer dizer. Agora vou fazer esta primeira parte nesta mega caminhada. Hoje só faço um bocadinho. Posso mandar? Não posso. Se calhar a outra faço outro bocadinho, ou faço toda, não sei. Mas já de bicicleta, já vim de bicicleta, não por aqui, claro, à volta. Aquelas bolas, aqui fora. E bem que eu ao gás, por causa da légua, bolas, estou pintado. O que é que me vi na altura? Embora não chegasse a pintar, chegar até o apanharam-me. O meu irmão foi-me lá buscar. Mas depois eu. Para cá, se calhar, explico-vos quando eu fizer a última parte. Explico-vos tintim por tintim o que é que se passou. Até já. É preciso um som da natureza. Que ainda vou fazer comentário nenhum até chegar ao túnel. Fiquem bem. Ou pelo menos tentar.
Isto é que chama-se uma floresta. Pinheiros, de vinho. E não só. Carvalhos, não sei se já tem alguns carvalhos. Talvez. Pinheiros e pinheiras, carvalhos, tudo isso. Vamos aqui mostrar onde será feita a segunda parte. Penso eu. Ali, a partir dali, aproximadamente. Daquela ponte. Penso eu. Se me der na telha fazer a primeira parte, até lá faço. Depois posso cortar o vídeo no editor de vídeo. Isso não há perigo. Isso não há perigo. Posso cortar, posso fazer tudo o que eu quiser. O vídeo vai ficar excelente. Até fiz-me só esta vista. Só aproximar no primeiro local. Local de descanso que eu tive na altura. Foi ali por baixo. Não estou enganado. Sim, acho que foi isso. Foi lá, foi. Eu também já não estou muito lá, muito bem. Pode ter sido, pode não ter sido. Veja-me só esta vista. Já é estrada boa. Sorry.
Aquele autocarro não era nada estranho. Eu já vi aquilo num simulador de autocarros. O OMC2. Já lá vi autocarros arriva. Da Mercedes-Benz. O jogo chama-se OMC2. Squirrel Nuts. É perfeitamente visível, curva. Era apertadíssima. Aqui foi o primeiro local de descanso. Sou a 13. Aqui neste micro túnel. Sou um grande fã dos túneis. Gosto muito. Túneis, pontes, viadutos, um pouco de tudo, um pouco de tudo. Mas aqui em Portugal isto é coisa pouco comum, hoje em dia. Pouco comum. Este tem dois lados. Um tem 15 anos, o outro vai fazer 13 este ano. Este lado é o que tem 15. Acho que já os fez. O outro vai fazer 3 em breve. A parte do alargamento. Onde nós entramos. 2012. 2015. Tem 2 anos e meio, precisamente. Onde é que fotografa tudo na altura? Vamos lá então continuar. Nesta agradável caminhada num dia solarengo de primavera. A data é 23 de maio de 2015. Agora, Nessie. Eu não vou para as caminhadas raramente para agora. Ei!
guima às vezes pelos sinos e tal, guimo por eles quando existem. Quando existem, olha a paciência, a pessoa quer é aliviar a cabeça, quer andar, sem se chatear muito. Isto é sempre para andar. Umas florzinhas e tal. Eu até gosto de caminhar. Eu raramente caminho. Hi Burley Walk. Hi Burley Walk. This is a very enjoyable walk. Very, very enjoyable. On a very nice forest path. Somewhere in Portugal. Enjoy, my friends. And thanks for watching. Com mais uma hora. Até posso cortar as piores partes. É mais bonito, querido. Então vá. Enjoy. Divirtam-se. Amusez-vous. Vamos lá, moças. É um bocado para o abandonado. Não acham? Sorry. We came this way, that way, over there. That road. Let's continue. Jesus, 37 minutes and somewhere 10 seconds. Oh crap. But somewhere over here it was something here that I have done on the June 5th. 2013. I don't know where. I think that was here where I took my shoes off, my sandals, this, not these ones of course, others, and I was here on the sand.
Not sure. I think it was here. I'm not sure. Acho que foi ali que eu tirei os chinelos na altura. Dei os meus pés na areia lá atrás. Estamos quase a chegar à parte final, ou ao fim desta primeira parte. Faltará a segunda e a terceira parte mais tarde. What the hell? This is nuts. Aqui os cenários, todos bonitões. Chama-se cenários, muito lindos. Bingo! Aqui tirei mais fotos na altura. Andei por aqui também. Yeah. Passagem novamente sobre a 13. Ali à frente terminará a primeira parte, penso eu. De que aqui também tem mais fotos na altura. E estamos quase a acabar. Quase a acabar. O vídeo já vai longo. Já vai longo, pessoal. Não vi ninguém. Aqui foi quando eu cortei. Onde começará a parte 2? Começará aqui ou lá embaixo, depende. Quando foi aqui? E é tudo. Até ao próximo. Ora, estamos quase a chegar ao segundo local de descanso daquela trágica caminhada que eu tive
25 de junho de 2013. Daquele túnelzinho, prontos. Desculpa lá, não é lá muito detalhe, mas prontos. Vamos seguir em frente. Por aqui fora, paralelo aqui à autoestrada, a pé, na altura. Esta está a ser bicicleta. Aqui tirar fotos e o caneco. Esta passagem inferior, que é número 3. Vamos seguir em frente. Oh boy, se eu conseguir. Na altura, ao longo de toda a caminhada, andei a tirar fotos, aqui é a A3, que até foi um grande sucesso, num site chamado Skyscraper City, site onde eu estou registado já desde... Depois na legenda mete lá o registro original do meu perfil naquele site. Vamos seguir. Hoje está muito mais fresquinho aqui na altura, não é? É pá, mas desculpa lá, só hoje é que pude fazer o resto do vídeo. Era para ter sido até o dia 5, 6. Mas não consegui. Não fui capaz. É para tirar fotos, o que eu já vi, o caneco. Curiosamente, na altura também estava um calor, um cabresto. Quando eu fiz aquela caminhada, né? Inicialmente era só para sempre caminhar, mas pronto. Depois explico porquê, lá mais à frente. Quando chegar ao ponto onde tudo isso mudou. Onde o factor se tornou facto. Tinha sido tão querido para ruim e tal. Tão querido. Ontem choveu para caneco e por aqui em cima, na altura, é aleijante. Escorreu-me ali o pedal,
Agora que são elas. Aqui fora. Sempre. Non-stop. Diria que não é grande coisa, mas pronto. Oh boy, passa outro route. Bom, agora isto aqui é assim. Tem aqui uma descida muito perigosa. Foi aqui que eu tirei também mais fotos. Já havia na altura. Aqui há a voz. Aqui foi o grande local de descanso, que foi o quarto, se não estou enganado. Vindo ali. Aumento, ora bem, mas a barragem estava muito mais cheia aqui, depois subi por aqui em cima na altura, mas isto aqui estava mais cheio, muito mais. Minha nossa, está tão vazia. Na altura andei aqui a molhar os pezinhos. Já estava mais cheia. Isto está muito diferente. Aqui havia aqui água. Aqui mesmo. Onde eu andei na altura. Agora não passa de um charco seco. Foi aqui mesmo que eu estive. Na altura. Estive aqui sentado, aqui. Também aqui de água. A água corria por aqui. E por ali também.
aterragem está mesmo muito vazia. Vamos continuar. Ora, vamos lá então. Como eu vim de bicicleta, ainda não descansei uma única vez. Sempre a andar. Bom, também vim para outro caminho, né? Chega-te por outro caminho muito melhor. Vim pelas olas. Agora só um momento. Vou ter que baixar a câmera outra vez. Já subi tudo até aqui. Ainda falta isto tudo. Ora, mais um bocadinho de câmara. Aqui também, aqui acho eu que andei aqui a tirar fotos. Sim, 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 também aqui tirei fotos. A autoestrada do Pinhal Interior. Já se fica tudo por ali. Descanso vai ser ali à frente, se calhar. Ali há luzes. Então, até já. Mais um bocadinho. What the hell? O que era aquele? Aqui tirei fotos. Ali, desci, desci, desci. Ali, vim ter aqui. Aqui também tirei fotos. Aqui mais à frente. E mesmo aqui à frente. Isto lembro-me eu ali. Oi, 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 oi. Estamos quase a chegar. Devagarinho mais possível.
Estamos quase a chegar a um sítio onde tudo se decidiu em relação à câmara. Entra o desca por ali. Entra o desca por cá, urso. Está diferente isto. Está muito diferente, está. Depois eu tinha subido por ali. Ora, porque foi aqui, tudo mudou. Aqui há alguns. Entrada. Acho que era por aqui a entrada. Ora. Ou por aqui. Isto está tão diferente. Está tudo tão mudado. E onde algo trágico aqui aconteceu. Bom, eu vou estar aqui a comentar a motos que... Mas sim, sim, a entrada foi aqui. Ou ali. Ou aquela, ou aquela. Na altura eu tinha uma câmera digital Samsung. Já com bons trabalhitos em cima. E eu aqui decidi fazer algo que, se eu aqui comentar, que vi este vídeo até pensei, pô, este gajo é doido. Pois é, pessoal, mas é assim. Foi aqui que a minha câmera morreu. Tragicamente. Quando eu decidi que a minha vida não fazia mais sentido. E então... Petifeia, não sei onde. Algures. Estamos ali mais à frente. Já que eu não venho há um tempo. Vamos por aqui. Mas ela estava dentro da proteção dela, estava dentro de um estojozito. Eu comprei uns chineses. Quando isso aconteceu. Era batida contra uma árvore na altura, os touros ficam intacto e fiquei. Mas a câmera deixou de trabalhar, ficou meia aberta a tampa. Claro que isto não era assim, como é lógico, está muito diferente. Mas eu pensei, pô, onde é que eu poderia mandar? É lá à frente depois. Mostro-vos onde foi. Estamos aqui. Isto era para ser água na altura. Isto é um grande lago artificial. Bum. Com quanta força eu tinha. Epá, é triste, mas olha. É assim a vida, pessoal. Daqui para a frente já ia sem ela. Bom. Sem ela a trabalhar, claro. Tirei o cartão-mai, tirei as pilhas, tirei os tostos, tirei tudo. Estava tudo impecável. Foi lá à frente, mostra onde é que foi.